O tarô fala diretamente com o nosso mestre. E quem é o nosso mestre? O nosso mestre é o nosso espírito, é o nosso corpo causal, é a nossa mônada, é a nossa origem, é o nosso anjo da guarda, é o nosso Deus interno, Cristo interno, chama do que quiser. Mas anjo da guarda cada um tem, que é o nosso próprio mestre, que sabe tudo sobre nós. Quem me criou? Meu anjo da guarda, que é uma inteligência que me criou. Meu espírito, meu anjo da guarda, meu corpo causal, que é a causa da minha manifestação, representa o anjo da guarda. É esse que fala. Quando o tarô aparece. Esta consciência, que é meu espírito, é que pega a realidade do tarô, que é a realidade dele, porque nós somos deuses, pega esse conhecimento de Deus e faz fluir através da personalidade. Isto chama-se oráculo. O que, que é o oráculo? É a entidade, é o processo que nos fala interiormente. Lá dentro de nós vem uma vozinha, como a voz do consciência que fica falando. A gente fica ouvindo coisas, entendendo coisas que são faladas dentro de nós por um oráculo ou por esta consciência. A cabala é assim. Cabala quer dizer tradição oral. É algo que fala dentro da nossa mente que vem do espiritual e traz verdades indiscutíveis, completas, plenas, cheias, encorpadas e maravilhosas. E o tarô Assim também, ele fala dentro de nós. À medida que eu vou usando o tarô, uma ferramenta, o meu espírito vai se conectando com a realidade do tarô e o tarô fala dentro de nós. Determinadas pessoas que usam o tarô para tirar sorte com as outras, mulheres assim, aí algo fala dentro dela. Não existe tabela de tarô. Ah, se sair arcano 13 é morte, vai morrer alguém na tua família. Isso não existe. Isso é uma regra que alguém criou, não é tarô. Arcano 13 para cada um diz uma coisa, dependendo do estado de consciência. Se eu tenho estado de consciência para entender, mais vem mais. Se eu tenho uma mente tacanha, fechada, eu sou fanático, eu não aceito um monte de coisas, eu sou mente fechada, vem um abridor para isso aí. Não vem muita coisa, vem o que eu consigo absorver. O tarô fala na proporção e na capacidade que cada um tem. Por isso que quanto mais consciência nós tivermos, mais consciência vem, mais consciência tendo, vem mais consciência, mais tendo, vem mais, e é um ciclo sem fim. De onde que eu tiro todo conhecimento? É daqui. A essência está toda aí. O conhecimento está todo aí. Quando a gente entrou em contato com essa realidade, houve uma conexão. Não leio livro. Tem livros aí. A gente, tudo que a gente recebe vem dos livros, que tem verdade, e através dele ele fala e a coisa vai. Não é que eu estou tomado. Eu não estou tomado. Eu nunca fiquei tomado. Eu só fico tomado quando... To como cachaça, aí a gente fica tomado. Mas é uma questão assim. Então, o tarô ele fala dentro de nós, na nossa realidade. Mais uma vez, o tarô é real. Essa realidade é dinâmica, é tridimensional. Vocês já viram hologramas, essas figuras que aparecem assim? É assim, mas só que é real. Ele tem cheiro, ele tem cor, ele tem luz. Os seres são vivos que aparecem lá. As cenas são reais. É fantástico. Quando você vê um tarô, você está vendo uma realidade. E essa realidade fala dentro de você. A visão do tarô, eu não posso falar para ninguém. Como funciona o tarô, eu não posso falar para ninguém. Né? O mecanismo dele. Agora só que ele me abriu um oráculo. Ele me abriu uma porta de consciência. Ele me passa consciência. Agora para que que eu vou querer ter consciência? Eu não falei a esquerda é egoísmo a da direita é altruísmo tudo que eu ganho eu tenho que dar para os outros eu estou falando de ganhar o meu salário a minha profissão mas o que eu ganho de consciência não pode ficar comigo se fica, embota tem que pegar e dar tem que pegar e dar porque se dá, vem mais se não dá, fica lá você tem que receber e tem que dar tem que receber e tem que dar e eles é que dão esse processo se você for do lado de lá sou juramentado se eu morrer amanhã daqui a dois anos no máximo eu estou de volta ou até menos talvez eu chegue até antes aqui só que não é que a gente é privilegiado tudo que uma pessoa passa em 100 anos no astral, em 50 anos, vou passar em um ano, dois anos. Mas só que a gente tem estrutura para aguentar, senão não passa por isso. O importante é vocês entenderem o mecanismo: é uma realidade, não é fantasia. Ele fala no ouvido, ele mostra visão, ele dá percepções e lá dentro ele conversa com a gente. E dá os ensinamentos. Estou falando do mecanismo do tarot, da fisiologia dele, qual é o mecanismo dele. Ele funciona assim: não é uma fantasia, não é um papel, é uma realidade. E essa realidade a gente chega através da carta, mas é uma realidade. E essa realidade fala, essa realidade é viva, essa realidade interage, essa realidade existe, atua, flui. Quanto mais contato eu tenho com o tarô, quanto mais eu manipulo o tarô, quanto mais eu penso no tarô, hoje vocês vão ver como vocês vão crescer. Que a gente vai pegar lâmina por lâmina, analisar cada uma. Agora, para que que a gente usa o tarô? A gente usa o tarô para quê? Para crescimento de consciência. Tudo que eu vou passar para vocês é para a gente ganhar consciência. E ganhando consciência, eu entro no tarô, porque o tarô é a chave da consciência. Tenho que crescer na minha consciência para entrar no tarô. Dificilmente, não. Impossível. Alguém que está numa penitenciária, tem gente boa lá, mas eu falo gente que é deturpada completamente entrar no tarô, porque mesmo sendo ruim, ele tem que ter uma parte boa. Ele tem que ser bom sendo ruim. Tem que ser bom na ruindade. E quem está lá, se está preso, não é bom. Né? Porque os bons na ruindade nunca são presos. Ninguém sabe nem sequer quem eles são. Esses podem entrar no tarot também pela ruindade. Só que eles vão optar por lá de cá. Porque se ele opta por lado de lá, é, vai ser até difícil para ele optar. Porque ele não é estrutura para isso. Por que, que eu optei por lado de cá? Porque eu sou daqui, né? já sou assim. Meus valores são do lado de cá. Mas se os meus valores fossem do lado de lá, lógico que eu não ia optar por lado de cá. Se eu fosse o um mago negro, eu queria do lado de cá. Agora, pode ganhar dinheiro? Pode, não tem problema nenhum. Porque o fato de eu ter um dom espiritual atrapalha para não se eu sei cantar, eu não posso ganhar dinheiro cantando se eu sei desenhar, eu não ganho dinheiro se eu componho música, eu não ganho dinheiro se eu sei qualquer coisa se eu tiver qualquer habilidade, eu não ganho dinheiro e se eu tiver um dom de curar, eu não posso ganhar dinheiro ah não, se você cura, não pode ganhar dinheiro por que não? é uma profissão eu vivo disso, tem que saber como faz primeiro, você tem que ter confiança que você tem esse dom primeiro, segundo, você tem que avisar a pessoa eu tenho um dom de profecia se você chega para ela, vai acontecer isso, isso, isso é fria, porque a pessoa vai acreditar e você não tem a certeza total Tal, você vai falar uma coisa, ela vai acreditar, como é que não é a realidade? Não vai acontecer aquilo. O que ela pode mudar? Você não falou pra ela. Pronto, aí você paga o karma. Você ganha dinheiro, mas esse dinheiro vira dinheiro da esquerda. Se você chegar pra pessoa e falar: olha, tarô é sério, vamos entrar com seriedade. Se é pra brincar, vira as costas e vai embora. Não se brinca com isso. Deixa ele quietinho lá então. Quer seriedade? É. Existem regras. O tarô mostra a realidade. Você tem o maior dom que você tem, que é o livre-arbítrio. Você que vai escolher. Eu sou simplesmente um condutor desse processo, um facilitador. Vou te mostrar um negócio lá. Agora, você, em cima do que mostrar, é que vai decidir se você aceita ou se você não aceita. Primeiro. Depois, existem coisas que são mutáveis, que você pode mudar. Você nunca deve, por mais negativo que seja, que eu vou te falar, aceitar aquilo como verdade e baixar a cabeça e deixar acontecer. Não. Você tem que sempre tentar mudar para o positivo. Porque mesmo que seja imutável, os efeitos vão ser menores porque você está preparada está reservada, tem mais forças, tem mais condições os efeitos vão ser menores, de qualquer jeito vai ter um sofrimento menor, qualquer coisa negativa tem que mudar para positiva nem que seja imutável, porque mesmo sendo imutável você pode minimizar os problemas também, nenhuma coisa que eu disser que é favorável você cruza os braços e espere já que é favorável, faça de tudo canalize, aja, de modo que isso aconteça, porque vai acontecer mesmo já acertei, vai acontecer, mas se você tomou providência, vai acontecer melhor ainda, você já sabe até que faz com o dinheiro, o que vai acontecer, etc. Agora, o que não pode é isso daí, achar que é imutável. Aí gera karma. Aí não pode cobrar. Mas se eu dou as regras direitinho, eu vou cobrar. Agora, quanto que eu vou cobrar? É outro problema. Aí a pessoa ganha dois salários mínimos por mês. Eu vou cobrar cinco salários mínimos de consulta de. Não é digno isso. O negócio de cobrar é relativo. Cada um tem uma vida, cada um tem uma necessidade. E se a pessoa usa isso 5%, é 5% de suas necessidades. Se ele usa 10%, é 10% das suas necessidades. Para cobrir gastos, cobrir o horário que ele está lá e que ele não está trabalhando para ele, aí pode. Mas querer exacerbar também, tirar vantagens fabulosas em cima disso, você está trabalhando para a lado esquerda também. Esse é o processo que se faz. Esse é muito delicado. Mas não tem nada de cobrar ou não cobrar. Antigamente eu era proibido de falar sobre tarô, não podia falar de tarô. Isso faz alguns anos só que eu estou falando de tarô, porque aí deixaram, aí pode falar. Então vamos falar. Me autorizaram, vai, e fala, aí pode. Mas até então não podia falar de tarô, nada, zero. Só falava em grupo juramentado dentro de uma sala. E agora, então, o que, que nós vamos fazer? O nome da lâmina, vocês têm a tabela que tem, se é uma carta simples, se é uma carta dupla, tudo isso está identificado. Vocês têm todas as informações. Nós vamos falar dos simbolismos do lado oculto e o que, que pode acontecer com o tarô da nova era. O que, que acrescenta com o tarô da nova era? Vamos começar com o mago? Vamos analisar o mago. Quando a gente analisa o tarô, o que, que a gente analisa? Primeiro, a figura principal. Qual é a figura principal aí? É o mago. Eu já falei que ele está no movimento. Ele está com a perna esquerda enfiada debaixo da mesa. Ele tem comando sobre a mesa, sobre o que está oculto atrás dos quatro elementos. Porque o pé dele está com a terra e ele está com o pé debaixo dos elementos que estão na mesa. Ele domina a mesa. Depois, o pé direito, se vocês olharem, está encostado na mesa. Ele está conectado com todo o quaternário, com a mesa. E a mesa representa o plano evolutivo, como eu falei para vocês, onde tem os quatro elementos. Ele está inclinado para à direita. E ele mostra a bagueta, a origem inclinado para a direita, e ele está dizendo, olha, começa aqui e pelo olhar e pelo corpo, na disposição dos objetos da mesa, ele está indicando o fechamento. Tudo começa com a bagueta, depois vai para a taça, depois vai para a espada e depois vai para o ouro. Aqui a gente tem a sequência dos quatro elementos, a gente tem a sequência do tarô menor, tem toda esta sequência importantíssima vamos analisar o chapéu dele o chapéu dele é de cor vermelha na cabeça ele é redondo significa colocar essa cor vermelha na própria cabeça e a cor vermelha na cabeça é uma cor de poder é uma cor de domínio representa o domínio o chapéu dele tem um símbolo do infinito e o infinito diz as possibilidades dele que ele é o próprio infinito que atende todo o infinito a parte superior do chapéu que está por cima é verde e a força cósmica que entra na manifestação é verde. A parte de baixo do chapéu que está em contato com a cabeça é azul. Isso indica que é a própria vida, a própria manifestação que é azul. Se vocês olharem a Terra à distância, ela é azul. Se vocês olharem o sol, fecharem os olhos e baixarem para a terra, o sol é azul também. A vida é azul. Quando a gente olha o laranja, a gente vê o azul. E o chapéu dele dá todo o poder dele. Diz que ele pode operar com o infinito, que é o símbolo, com as forças de Forrate, com as forças de Prana e com as forças de Kundalini. Existem três forças da criação que estão no chapéu dele, que são a ideia que é Forrate é verde. É feminino, é cósmico, e traz a sabedoria do cosmos através do verde que é forrate, que é a parte de cima do chapéu depois a parte prana que é a parte intermediária que é a cor debaixo do chapéu e ele é o intermediário do espiritual com o material, porque está com o pé no chão e a cor vermelha representa o efeito na matéria então existem três forças cósmicas forrate que é verde, que é a ideia prana, o meio onde a ideia se manifesta que é azul, e vermelho a realização, e como o vermelho está na cabeça dele, esse redondo em cima do chapéu, na cabeça dele é vermelho, indica que ele Usa as forças universais e na vida ele realiza as coisas. É exatamente isso. São as três forças. Nós temos estas três forças dentro de nós. Se a gente olhar o cérebro, a medula, espinhal, onde que fica o topo da cabeça? É o céu, é o topo. O chakra coronal, o vórtice que a gente tem na cabeça energético, que capta a energia do cosmos, recebe forrate que entra por cima da cabeça, pelo topo da cabeça. Que é o chakra, o vórtice da cabeça. Ele chama-se chakra coronal. Depois, toda a energia que vem da Terra, que é o conhecimento da Terra, que é Kundalini, sobe da Terra e entra no final da espinha, pelo chakra raiz, que é bem no final da espinha. O cérebro e a coluna espinhal é o sistema nervoso central. A energia de Deus, espiritual, entra no topo da cabeça, que é Sahasrara, e a energia da Terra entra pelo final da espinha, que é Kundalini, entre o ânus e o órgão sexual. Então, entre o ânus e o órgão sexual, nós temos o ponto mais sagrado que existe existe. Então a gente nunca vai pensar que no lugar igual aquele vai ter a coisa mais sagrada do ser humano. E é naquele ponto que nós temos uma flor laranja, que tem quatro pétalas essa flor, duas marrons de cor marrom e duas de cor laranja, que elas vão trabalhando lentamente e à medida que funciona rápido, aí a pessoa se ilumina e ela adquire uma cor laranja, um laranja escuro. E é ali que nós temos a energia kundalini. E todos nós temos essa energia kundalini. Ela é uma energia Enrolada três vezes e meia, bem ali entre a parte bem central, entre o ânus e o órgão sexual. Ali, bem central. Ela dá três voltas e meia. É uma espiralzinha, uma cobrinha de luz que só o clarividente enxerga, que tem todo o nosso conhecimento, toda a nossa história, todo o nosso registro. Nessa cobrinha, quando ela estica, ela se solta, dá um estalo, tac, e ela sobe aquela cobrinha, sobe. E aí ela acende o outro chakra que fica do lado esquerdo, acende o umbilical, acende o cardíaco, acende até o laríngeo. Mas normalmente ela para no cardíaco. E do cardíaco ela sai para a terra. Depois ela volta. A hora que ela sai, a gente sente um calor tremendo, um esquentamento tremendo. A gente pega fogo e a gente volta desse estado transformado. Abre todas as clarividências físicas, todas as clarividências do vegetal vitais, todas as clarividências do animal que fica no umbigo, sem Sentidos, sentimentos, emoções, instintos e todas as clarividências mentais. E sai. Se eu conseguir segurar essa energia no coração aqui, aí ela vai me transformando, eu vou me sutilizando, eu vou me espiritualizando, eu me transformo rapidamente num ser especialíssimo. De um homem comum, de uma mulher comum, simplesmente com acordar de Kundalini nós viramos verdadeiros gênios, verdadeiros super-homens e super mulheres. Algumas pessoas, por acidente, rolaram, bateram a quina da espinha, bem lá no final do cucuruto, numa quina, e a energia que foi foi batida casualmente pelo acidente, e nada é casual, mas é causal. Soltou o Kundalini. E Kundalini, então, solta, a pessoa ver coisas, tem percepções, pensa que ficou louca, porque não conhece nada sobre isso, mas desperta todas as potencialidades. O lugar mais sagrado que nós temos é onde nós menos imaginamos. Chama-se Kundalini. E existe uma chave que, se vocês olharem o arcano 2, quando eu falar dele, tem uma chave lá. Esta chave é a chave que abre lá. Você pega aquela chave, é como se tivesse uma porta lá, lá no final. Naquele lugar esquisito, você enfia a chave ali. Ela dá três voltas e meia: uma, duas, três e meia. A hora que ela dá a metade da terceira volta, passou a três e três e meia. Pá, ele tchum, a energia sobe. Tem que dizer que chave que é essa. A gente vai falar marcando dois. Veja a importância que tem no detalhe. Vocês pegam qualquer tarô, nenhum tarô tem um chapéu com essas três cores, que dá toda esta sabedoria. Porque essas três cores básicas. Tem outras também, que é o amarelo, tem o marrom, que você está vendo aí. Ele usa só as cores sagradas mesmo. Por isso que é um tarô especial. Agora, vocês acham que a figura dele, o rosto dele, ele é uma figura confiante. Veja, os olhos dele são azuis, olhos de vida. A cor dos olhos indica muito para gente. Eu falo nas hierarquias. No homem é reflexo. Mas a cor azul é o quinto princípio. É o princípio angélico. Porque todo o reino mineral, a cor que vibra é laranja. Todo vegetal, a cor que vibra é violeta. Todo animal, a cor que vibra é o vermelho. Todo ominal, a cor que vibra é amarelo. E todo angélico, superior ao homem, que vibra é azul esse azul. E ele tem os olhos dizendo que ele é de hierarquia angélica acima do homem. Ele é a consciência que comanda tudo. Pequeno detalhe de olho. O detalhe do cabelo dele. Ele é enrolado como uma espiral. E a espiral dá toda a nossa genética. A vida é espiral. O universo é espiral. Tudo é espiral. A gente sabe que o DNA é espiral. O próprio DNA. Os nossos registros. Ele tem os cabelos dele em espiral. Todo ser que no tarô aparece com cabelo em espiral, indica poder de atuar sobre o espiritual. Sobre a criação, sobre a genética, sobre a manifestação. É outro detalhe. O pescoço dele, vocês veem que tem uma faixa, assim, tem um anel, tem uma coroa, como se fosse uma coroa em volta do pescoço. Essa coroa é azul. E a cor do chakra que nos leva ao mundo espiritual, que nos leva à espiritualidade, é azul também. Esse círculo que ele tem em volta do pescoço é a representação da transformação para o espiritual, que é a cor azul. E a cor do chakra, que está exatamente acima deste círculo, é azul. Ele dá um monte de dicas para a gente, simplesmente lendo. Aqui vem toda a vida. O que é anjo? Anjo são as inteligências que mantêm a vida. Que mantém a manifestação. Existem anjos do mineral, que são inteligências que criaram o mineral. Anjos do vegetal, que criaram o vegetal, sabem tudo sobre o vegetal. Anjos que criaram o animal, anjos que criaram o homem. Nós temos anjos que são essas inteligências. O azul está em volta do pescoço, desce em todo o peito dele e vai para as pernas e vai para o chão. Ele dá o poder da garganta sobre todo o corpo dele e vai até o chão. A importância deste chakra, deste ponto, deste vórtice energético, chega até. É o chão. É o domínio daqui para baixo. E o que, que é esta região onde ele mostra esse círculo? Círculo representa o sagrado. Mostra o sagrado que é a cabeça. E debaixo da cabeça é o não sagrado. Nós temos um ponto bem no meio da garganta que separa o espiritual do humano. Que é aqui, ponto da garganta nós temos o chakra coronal temos o que é percepção crística completa, poderes incríveis, temos o frontal entre as sobrancelhas, que é o da intuição temos o laríngeo, que é do conhecimento completo sobre as coisas que a gente chama de mental abstrato e daqui para baixo é humano, é mente cardíaco, emoção umbilical vida esplênico e forças físicas ou raiz de uma simples postura, um simples desenho, já te estrutura todo um conhecimento, depois nessa essa faixa azul que é a vida quantos botões tem tem cinco isso indica que ele é uma quinta coisa que ele é o quinto princípio porque tudo é simbólico no tarô né? nós estamos analisando símbolos ele representa algo além do homem ou as inteligências criadoras que são os anjos ele representa a quinta hierarquia que é exatamente isso daqui se vocês olharem o pé, o sapato dele está formando 90 graus. Sempre que você tem um esquadro perfeito, você tem símbolos que são símbolos maçônicos maiores. O maior símbolo da maçonaria, se ele quer dizer que ele é maçom, ele mostra assim esquadro. O maçom, quando quer dizer que é maçom, ele se mostra em esquadro, porque o símbolo do maçom é esquadro. Tudo que é esquadro é maçônico. Ele tem a posição do pé direito em relação esquerdo formando 90 graus, que é o esquadro perfeito. Depois ele tem o braço esquerdo a 90 graus, ele tem um braço direito a 90 graus. Ele se posiciona ele não está agarrando também os elementos, mas ele segura de uma maneira solta, ou seja, ele tem domínio, mas deixa a coisa fluir. Quer dizer isso. Não é um negócio que ele pega assim se segurando naquilo. Ele pega com sutileza, tá vendo? E o que que tem nesse bastão? Tem duas bolas, tem duas esferas, que representam o sagrado. Sempre que tem esfera é sagrado. É divino. Representa o Sol, representa as estrelas. Não existe nada mais redondo, mais perfeito, mais esférico que o Sol. O homem nunca vai ter tecnologia para fazer uma esfera tão perfeita como o Sol, porque a melhor esfera que vocês veem por aí, esfera de rolamento, tá cheia de bolinhas redondinhas, não são redondinhas. O homem não consegue fazer uma esfera. Elas têm defeitos, são praticamente esféricas, mas não são completamente esféricas. Ele tem duas esferas, uma de cima que é vermelha e a outra de baixo que é azul. Tem a mesma posição do capacete dele das Pernas, conta para baixo, mesma posição. O poder dele, o poder espiritual passa através da bagueta nas mesmas coisas. Vermelho é Kundalini e azul é prana. Permite isso. E o que que faz a mulher? A mulher usa essas duas energias. A mulher usa o vermelho, que é Kundalini, que é força masculina, que ela depende do que ela não tem, e usa na vida. E aí vem o começo da mulher, que é o vermelho. Veja a sutileza. Ele segura a bagueta com suavidade, mostra tudo. A postura dele é muito interessante. O sapato dele é escuro. E o sapato, ele indica nível evolutivo. À medida que as figuras do tarô e o que vocês verem no tarô forem mudando a cor do sapato, ele passa de escuro, ele passa para sapato branco e sapato dourado. Ou mesclas, dourado e não dourado. O sapato indica também, como oposição da cabeça, o que tem na cabeça também. Veja quanta riqueza tem nesse simbolismo aí. O pé esquerdo está pisando numa flor de seis folhinhas. Representa que ele está conectado com o sexto princípio que está lá e com o quaternário que está com o pé na mesa. Os pés dele diz onde ele pisa. Ele pisa no que é seis... Que essa folhinha de 6? Tudo é simbólico. Não tem nada aqui que não tenha um símbolo. Ele está pisando em algo que é do sexto em contato com o 4. E ele tem uma quinta coisa entre o pé esquerdo e o pé direito. O pé direito está tocado no 4, porque tem quatro lados a mesa. O pé esquerdo está tocado no 6, tem seis folhinhas. Ele está pisando numa das folhinhas. E o que, que tem entre os dois? Ele está com o quarto, que é terreno. Tem o sexto, que é semideuses. Falta o quinto. Onde está o quinto dele? No meio das pernas. Estão vendo que, bem debaixo das pernas dele, tem uma flor? Esta flor tem três folhas, que diz o sagrado. Depois sobe uma haste e tem uma flor aí. Essa florzinha que está aí, vermelha. Esta flor nada mais é do que a flor de lis. Ele diz onde está a flor de lis? No meio das pernas dele. Eu estou vendo a figura. Está no meio das pernas dele. E ele toca no pé esquerdo. Você concorda que as duas são do mesmo reino, tanto a flor que está debaixo das pernas como a outra, são do reino vegetal? Ele está fazendo analogia. E se vocês olharem o órgão sexual andrógeno, é uma flor de lis. Vocês já viram os símbolos do escotismo? Tem uma bananinha torta para esquerda, uma no meio e uma bananinha torta para a direita. Depois tem uma cinta que divide. Na parte de baixo tem uma bananinha para a esquerda, uma bananinha para baixo uma bananinha para a direita. Se vocês olhassem debaixo dessa figura ou debaixo de um anjo manifestado, vocês viriam a flor de lis como órgão sexual dele. E se vocês pegarem qualquer ser humano, enfiar uma fibra ótica no útero da mulher, atravessa lá e olha os órgãos sexuais, até nove semanas não tem definição de sexo. Só depois de nove semanas, e nove é o que caracteriza o homem e a mulher, aí é definido o sexo. A gente tem uma flor de lis como órgão sexual, exatamente como ele está pisando. É onde começa. É o androginismo. Aí diz que eu sou andrógeno. tá aqui, estou pisando aqui. tá? Sou andrógeno. se cesular e o órgão sexual é parecido com esta folha que ele está pisando. É assim. O que acontece? Quando muda de sexo homem e mulher, essa parte de cima, dessas três bananias, uma para esquerda, uma para o meio e outra para fora, se exterioriza. Que o órgão sexual do homem é para fora. A parte da bananinha esquerda vira testículo esquerdo, a parte da bananinha direita vira testículo direito e a parte central vira o pênis. E na mulher, interioriza, vai para dentro. A parte esquerda vira ovário esquerdo, a parte direita vira ovário direito, que são os órgãos sexuais femininos, as glândulas femininas que produzem estrógeno e progesterona, são os ovários. No homem, quem produz androsterona os hormônios masculinos são os testículos. E a parte pequena se interioriza e vira o clítoris da mulher. O andrógeno, tem os dois, tem o órgão feminino e o órgão masculino dentro dele, é o que ele diz aqui e o símbolo disso tudo que eu estou falando é a flor de lis, fechada, de Deus o órgão sexual de um ser de hierarquia é igual isso que está no meio das pernas dele, não é à toa que está uma folha lá, é o maior símbolo do sexo e toda a evolução é envolvida com o sexo. No mineral, o sexo está como atração. O positivo liga com o negativo e dá o filho, que é o neutro. Hidrogênio é positivo, liga com o oxigênio, que é feminino, dá o quê? Água, que é o filho. É sempre assim. É macho com fêmea e dá o filho neutro. Nós temos todo o sexo no mineral. Temos o sexo no vegetal também, não temos? As plantas têm o estame e o pistilo, os vegetais superiores. Estame é o órgão superior que tem sacos polínicos, onde o pólen é o espermatozoide vegetal. Depois tem o pistilo com ovários, tem até ovários, que é o órgão sexual feminino. Quando o pólen entra nos ovários e se mistura com aquilo, existe a reprodução vegetal. O animal se reproduz sexualmente e o homem se reproduz sexualmente. A gente tem todo o simbolismo da criação, inclusive do sexo, com pequenos símbolos que aí tem. Por que, que eu sei isso? Por que, que eu falo isso? Porque se vocês entrarem nos arquétipos, se vocês entrarem no conhecimento, é isso que vai ser dito para vocês nesta lâmina aqui. Veja a importância que tem aqui depois nós temos forrate que é espiritual, olha o braço dele tem um desenho trino, um aspecto trino, nós temos forrate que é a força que traz a manifestação que é o verde, aí vem amarelo que é sativa, que é vibração, depois vem azul que é rajas o movimento e depois vem vermelho que é tamas ou inércia tudo na criação e o braço dele é o que faz o trabalho dele primeiro vibra, depois movimento e depois precipita, em movimento e vibrando, que mostra como que que ele cria, até o braço dele é expressivo. Aqui a gente tem a figura central dele com todas essas indicações. Aí a gente já falou que ele começa com a bagueta, depois tem a taça, depois tem a espada e depois tem o ouro. Como que tudo começa? Começa com ar, por isso que a bagueta está no ar. O que, que Deus criou primeiro? Deus criou a luz. Aí compactou a luz e fez. As estrelas fez o sol. O que, que é o sol? É luz compactada. O que, que é vida? É luz. Tudo que existe veio da luz. Porque antes de existir nada, o que, que tinha? Trevas. Deus fez a criação. Nasce o que? A luz. E a luz compactada é o alimento da criação, é o alimento da vida. O que, que é o sol? É um agrupamento de luz mantido por Deus. As estrelas, o um agrupamento de luz mantido por Deus. O que, que o homem tem que fazer? Tem que se tornar luz, tem que se iluminar, quer fazer o caminho oposto. Tudo está na luz, tudo está na a vibração e começa no ar. Tudo que é do ar, depois vai se densificando. Por isso que a bagueta está no ar. E a bagueta, ela representa os quatro elementos. Nós temos o mineral, temos o vegetal, temos o animal e temos o ominal. Os quatro reinos, os quatro elementos. Nós temos elemento terra, elemento água, elemento fogo e elemento ar. Tem sempre os quatro elementos aqui. Através de quatro elementos, desses quatro símbolos, é que ele cria o mundo. Se a gente olhar o planeta Terra... Como é que é o planeta Terra? Existe a Terra, que é o reino, que é o um elemento. Aí o que, que mais tem? Três quartos da superfície é de água, é o segundo elemento. Depois, o que, que tem dentro da Terra? Fogo, terceiro elemento. E o que, que tem envolvendo a Terra? Ar, quarto elemento. Esses quatro significam os quatro elementos, quatro princípios, tudo que é quaternário no processo evolutivo. À medida que eu medito sobre esses quatro símbolos, eu vou entender o mineral, o vegetal, o animal e o hominal. Onde estariam aqui? Para o mineral, é o próprio ouro que vem do mineral. O hominal é a espada. Quem que usa a espada? É o homem. Aí o sangue que está dentro da taça é o animal, porque sangue é o animal. Ele começou com o animal, depois é que o homem teve o sangue. E tem o vegetal, que é a bagueta. Então tem os quatro elementos aqui. Aqui tem todo esse processo da evolução. Veja a riqueza que tem uma simples carta dessa. Agora você pega outros tarôs que tem por aí não tem as cores, não tem a sequência, não tem a dinâmica que tem esta carta aqui. Ele está olhando para a esquerda. O tarot é colocado à direita. Se ele está olhando para a esquerda, além de indicar a sequência, o que, que ele indica também? Que ele vem do infinito e vem para o finito. E o chapéu dele é a prova disso. Quanto simbolismo a gente falou? Simplesmente numa carta. E se vocês olharem, vocês vão ver mais simbolismos aqui. O chakra da garganta tem 16 pétalas. Vocês têm quantos lados nas pernas? 16. Tem um monte de simbolismo. O que, que representa a bagueta que ele segura na mão esquerda? Representa a pausa, a bagueta. E qual é o instrumento da magia feminina? Que ela vira um mago, qual que é? É a bagueta. O instrumento de magia da mulher é bagueta. E a bagueta tem que ter uma ponta esférica exatamente como tem aqui. A bagueta pode estar focada para o céu, pode estar focada para a terra, como está aqui também. A bagueta, quando é voltada para o céu, quando a mulher levanta a bagueta para o céu, é proteção. E quando a mulher desce, porque a mulher é terra, é ter poder na terra. Quando ela desce a bagueta para a terra, aí sai de baixo. A mulher tem poder descendo a bagueta na terra, sobre as forças da terra. A mulher, pela bagueta, traz as forças do cosmos e traz para a terra. Por isso que a mulher é muito mais espiritual que o homem. É evidente. A gente vai em qualquer igreja, qualquer movimento, qualquer palestra, tem mais mulher do que homem. Por quê? Por causa disso. Ela é assim mesmo. Mas na próxima vocês vão nascer homens e nós vamos nascer mulheres e seremos melhores que vocês nisso daí. A bagueta significa o grande poder da mulher. Aí vem o segundo símbolo feminino, que é a taça. A mulher é uma taça. O que, que se coloca dentro dessa taça? O sangue. A mulher menstrua a cada 27,8 dias e ela enche essa taça que é o útero dela de sangue. Se não engravida, ela joga, limpa as paredes e tem o período das suas regras mensais. Esse sangue que está na taça é o sangue do que? De transformação. Não existe nada no mundo com maior poder de transformação do que o sangue. O sangue vira a unha, o sangue vira a cabeça. O sangue vira nariz, boca, vira coração, vira osso. Porque é o sangue da mulher que se transforma na criança dentro do interior, dentro da sua taça. Mostra o grande poder feminino de transformação. Da magia pela bagueta e da mulher em si através do sangue. Aí vem as oferendas de sangue. O sangue tem um poder incrível. Se a gente olhar o templo de Salomão, se não quer não saber como é que foi a inauguração do templo de Salomão. Era o um templo da esquerda de Salomão, aquele era da direita. E ele mandava vir o outro para poder trocar consciência quando Deus se manifestou no Monte Morebe com Moisés, era um Deus de luz, ardente, fogo, luz, eram um fenômenos luminosos. Quando se manifestou no templo de Salomão para Salomão, era trevas, desceu aquela nuvem escura, todo mundo desmaiou, caiu, não aguentou. E o que, que tinha na frente do templo quando eles inauguraram? Na frente do templo de Salomão tinham dez enormes taças, assim enormes, exatamente como essa, eram dez. Uma para cada princípio, de um a dez. Tinha dez taças. Nessas taças eles colocaram quantos animais mortos lá. Foi uma quantidade absurda de animais. Nós tivemos 120 mil touros esvaziados em sangue e colocando sangue nessas taças. Então imagina as forças ligadas ao sangue que se manifestaram lá. Aí vem o ritual do sangue dos templos. Tinha sempre dois bodies, e body significa quinta hierarquia angélica, significa Lúcifer. Hierarquia um o ele era sacrificado com sangue dentro do templo e o outro bode era mandado para fora do templo como bode expiatório. Fazia fila, você é um desgraçado, leva meu azar. Todo mundo jogava o azar, a desgraça, o erro em cima do bode. Por isso que ele chama expiatório. Xingava, nojento, você é burro, você é azarado, leva isso, leva aquilo. Depois levava o bode para morrer no deserto. Quando o bode morresse e estivesse totalmente comido pelos animais e decomposto, aí toda aquela praga acabava. Esse era o processo do ritual de dois bodes. Por isso que o bode está ligado ao templo. O pessoal fala que maçom tem pacto com bode, essas coisas aí. Que tem bode. Não é bem assim. Essa figura como é importante. Qual é a taça mais importante além do útero? Útero é a taça, onde o sangue se transforma no ser humano. Qual que é a taça dentro da mulher? É o útero. E a mulher é uma taça, onde dentro dessa taça, que é a própria mulher é taça Viva, existe o seu rebento, o seu fruto. Mas existe uma taça que é a taça da terra, que é o útero da terra. Chama-se Graal. Taça bendita caída dos céus. E é no graal que representa a essência onde é colocado todo o que tem de melhor do útero da terra, que são os avataras. No santo graal nós temos o sangue de todos os avataras: tem de Forri, tem mais de 100 zoroastros, tem mais de dezenas de Hans, tem de Krishna, tem de Buda, tem de Moisés, tem de Davi e tem de Jesus. E foi coletado por José de Arimateia quando Longino perfurou seu coração e esse sangue foi levado por meios, porque ele era especialíssimo, José de Arimatéia e Nicodemos também, e foi emborcado no Santo Graal. O Santo Graal é uma taça que tem o sangue de todos os avatares. O que, que é o sangue? Onde estão meus vícios? No meu sangue. Onde estão minhas qualidades? No meu sangue. Tudo que eu vejo é permeado pelo meu sangue. A minha visão passa pelo sangue. Tudo que eu ouço é permeado pelo sangue. Tudo que eu sinto pelo paladar, pelo tato, pelo olfato, é permeado pelo sangue. O sangue tem toda a minha percepção, tem todos os meus pensamentos, tem todos os meus sentimentos, tem todos os meus hormônios e tem tudo que eu sou. Eu estou no meu sangue, porque eu sou sangue. Eu vim do sangue. Primeiro era sangue, e o sangue foi transformado através de uma pequena célula da minha mãe, que chama-se óvulo, e de uma pequena célula do meu pai, que chama-se espermatozoide. É uma célula pequenininha, onde através do sangue tem toda essa transformação. O sangue representa a transformação. Aí vem a Eucaristia, que é a transformação do homem comum no homem espiritual, pelo ritual do Santo Sangue. Aí vem o sangue do candomblé, o sangue da magia, o sangue da urucubaca, o sangue da magia negra. O sangue tem tudo. Quando você destampa sangue, joga sangue no ar, o que vem de entidade ali vem de monte, como também quando joga pinga, se for pinga da boa. Por isso que baixo espiritismo usa pinga, usa sangue. Não é uma taça, é uma taça muito mais importante que a própria mulher como taça, que é o próprio graal, que é a própria vida, que é a própria transformação do sangue. E quem é isso? É a mulher. A bagueta é o instrumento da magia da mulher e a taça de transformação da mulher. Aí vem os símbolos masculinos. A espada então, é um grande símbolo. A espada é símbolo de Deus. O homem, quando usa espada para a terra, é defesa. Quando ele levanta a espada para o ar, é morte, é ataque. É o contrário da mulher. A mulher defende com a bagueta para cima. Tem um homem e uma mulher defendendo com instrumentos de magia. Como é que a mulher defende? Bagueta para cima, homem, espada cutucada na terra, enterrada na terra. Aí é defesa, não entra nada. Porque tudo o que vem, ela capta por cima e o homem joga por baixo. Que o homem contacta com Kundalini, que é terra. A mulher contacta com Forrati, que é céu. Diferente. Quando é ataque, é o contrário. Eu não vou atacar o céu, eu vou atacar a terra. Bota a bagueta para baixo e o homem ataca para cima. São posições reversas de ataque e de defesa. A gente tem que saber usar instrumentos. Não adianta o Mago Negro me atacar e eu ter uma espada de proteção e ficar assim, divino que eu dou uma nele. Não, eu estou atacando. Se eu quiser defender, eu boto ela para baixo. Aí não vem nada, meu. Aí não tem ataque nenhum. Porque quando a gente abaixa, indica que eu não sou da morte, que eu não sou das trevas, que eu não sou da luta, que eu sou da paz. Espada abaixada é isso. É defesa. É defesa pelo bem. E a mulher defende com a bagueta, com o bem que é espiritual, o homem é material. A espada é muito significativa. Essa espada quantos anéis tem? Sete, para você não perder tempo. Dá os sete poderes da espada, os sete poderes dos planetas, porque tudo é e Um simples detalhe de empunhadura, tem sete. E se eu quiser ter uma espada de magia, ela tem que ter sete divisões. Tem que ter sete pedras em cada uma dessas divisões. Quais são as sete pedras sagradas? A do domingo é o brilhante ou o diamante. Ou é o translúcido ou é o negro? Os dois valem, Carbúnculo ou diamante. O da segunda-feira. Feira é ametista, o da terça-feira é rubi, o da quarta-feira é topázio, o da quinta-feira rubina, o da sexta safira e o do sábado esmeralda. Se o homem coloca a espada para baixo, onde que tem que estar o diamante? Para baixo. O diamante que é o mais poder está para baixo, que é onde está a força dele. E o diamante é o que tem mais energia, que mais capta a Kundalini e da força da Terra. Por isso que ele é colocado o diamante no final da espinha para a gente adquirir poder terreno. É o que faz o Uri Geller, segredinho dele. A mulher é o contrário. Como ela capta do céu, onde que está o diamante e o brilhante? Lá em cima. A posição das sete pedras preciosas na espada, para o homem, são diferentes na bagueta para a mulher. No homem vem diamante, que é domingo, ametista, rubi, topágio, rubina, safira e esmeralda. Na mulher é o contrário. Na mulher ela pega exatamente o oposto, porque ela usa para cima. A primeira lá é a sétima do outro, é inversa. São pequenos detalhes. A espada representa o instrumental da magia do homem. Por isso que sempre tem rituais de magia com espada, todo mago tem espada, os rituais maçônicos são com espada, a espada representa isso. E o próprio Jesus tem espada, usa uma espada. Só que ele tem uma espada na boca. Se vocês quiserem saber como é Jesus, leiam Apocalipse 1. Peguem a Bíblia na casa de vocês, abram Apocalipse 1, lá tem a descrição de como é Jesus. Ele é alto, ele tem olhos vermelhos que sai uma luz vermelha sobre ele, ele tem assim os cabelos brancos como a neve. Usa um talar que vai do pescoço e que cobre os calcanhares, uma túnica branca. Tem voz de trovão e ele tem uma espada que sai da boca dele. A língua dele é uma espada. E essa espada tem dois cortes um claro e outro escuro. E corta para cá e corta para lá. A espada também, ela tem duas faces, da esquerda e da direita. Mata e defende. É o maior instrumental masculino. Se vocês olharem a espada, ela tem um símbolo que é o símbolo de Vênus, porque você tem o sol em cima e uma cruz. A espada não é uma cruz? Encare a espada como uma cruz. E não tem um anel na cabeça. E o que que é essa cruz aí? Chama-se cruz de ansata, que é a cruz de poder. Para saber quem é um faraó é quem usa uma ansata. Ansata então é o símbolo de Vênus. É que diz que ele é Vênus, que é quinta hierarquia, que é anjo. Só no detalhe da espada. A cruz de Ansata tem Vênus, que é uma figura, é um anel, depois tem uma cruz. Essa é a cruz que o faraó usa, que é uma sexta hierarquia, um sexto princípio e um o comando. Aí vem o comando masculino da espada. Depois, outra parte, que é o final, qual que é ouro? Ele está apontando bem no centro de uma cruz. E essa cruz que ele está apontando, ela é mágica, ela é fantástica. Porque, olha só os detalhes que tem. Existem duas cruzes. A cruz, que vocês conhecem como é que é? é? esta cruz aqui. Essa é uma cruz, não tem nada de mais. Mas é uma cruz morta, parada. Para você girar esta cruz, o que, que você faz? Você coloca assim, esta figura assim, ela tende a girar para o sentido horário. Porque esse daqui pesa, esse daqui pesa, então ela vai girar em um determinado sentido. Mas não é assim que você pensa. Imagina que sai um foguinho daqui, né? ela vai girar no sentido horário. Essa cruz é chamada de suástica. Suástica, que é a cruz, que não é a de Hitler. Hitler nunca usou suástica. Ele usou sovástica para enganar. Ele usava a cruz da esquerda. Qual que é a outra cruz? É a oposta dessa. Ela faz assim, assim e assim. Ela gira para a esquerda. Esta gira para a direita. Esta gira assim e esta gira assim. A cruz suástica é a cruz da evolução e a sovástica é da involução. Esta cruz, essa daqui, é a cruz de Hitler. Essa é a cruz da involução. Você vê Hitler usava uma cruz da involução, dizendo que ele era da esquerda. O Símbolo de Hitler, ainda não era na horizontal, era inclinada. Ele era distorcido. Aquilo que ele chamava de Suasca ainda era inclinada, 45 graus. Diz tudo isso. Aqui é uma cruz da involução, gera no sentido de e essa é de evolução. Alguém aqui é da Seixo Conhece a Seixo Também tem essa cruz, só que é a cruz do mal que eles têm. Ah, então a Seixo é má? Não, é a transformação do mal e bem. O objetivo dela é usar essa cruz e depois ele tem o que aqui? O sol em volta, do símbolo da Seishunoyama, que é solar, é positivo. Aquele símbolo quer dizer que o sol vai transformar o mal que é essa figura dentro dela. E o compasso quaternário. Veja a sabedoria de Masaharu Taniguchi. Fantástica, é muito grande, a gente respeita muito o Agora, qual é a cruz que vocês têm aí? É uma que não é nem essa nem a outra, é da esquerda e da direita. Ela é assim, ó, vocês estão vendo? É a cruz, essa cruz que é somada dos dois, que é o grande segredo dessa cruz. Ela tem a Suásca a Suásca é uma cruz neutra, Aqui indica a neutralidade das forças, que é o final. Quando você neutraliza as forças, olha que símbolo pequenininho, a riqueza que ele tem, você adquire o quê? Ouro. E o que é ouro? É sol. Tudo vem do sol, não é o metal do sol? Metal do domingo, é só olhar na tabela. O ouro é sol. É o que mais caracteriza o sol. A gente sai da matéria e vai vir no sol. Tudo vai virar sol. E mostra a sequência. Qual é a carta 78? Lembram dela? É o as de ouro. As! É expressão humana, não pode usar um porque não existe. Mas quando eu chego é um, que é Deus. eu Chego Deus que é o ouro, é o prêmio, é a recompensa. E mostra todo o ciclo evolutivo. Vejam só a riqueza. Deu para pegar isso? Agora olha essa carta aqui, não vejo nada disso. A gente tem que aprender a ver. É isso que a gente está fazendo hoje. Ficou claro como é que a gente faz? Na primeira carta eu já mostrei. Mostra a dualidade, homem velho. Mostra a dualidade que tem que ser vencida, que é essa cruz que vira a dupla do final, que está no ouro. Bom, o sapato dele é escuro porque tudo começa das trevas. Começa da ignorância, tudo começa da bagueta que é o pior elemento, por isso que o sapato dele é escuro. A letra hebraica é igual ao número, ela tem um valor numérico. Ou eu escrevo com número ou eu escrevo com letras, e aí tem o significado, aí é o alef que vale o A. Tem uma tabelinha também, não? as palavras elas têm o valor que pronuncia em hebraico e tem o número. Se eu não uso, eu não sou da língua hebraica, eu não sei nem pronunciar, mas eu uso o número dela. Quanto vale o A? Vale um. Em vez de A, eu escrevo um. Então, em vez de falar, eu uso números. A linguagem simbólica numérica. Vamos para a carta 2. Se vocês olharem a carta 2, a carta 2, qual é a figura principal? É uma mulher. Como é que está essa mulher sentada? Deve estar fazendo frio lá, ou não? A mulher está coberta, ou seja, você vê, tá tudo escondido né? Ela não está? Onde estão os maiores segredos? Onde tem maior coisa escondida. Essa carta tem o maior segredo. Qual é o segredo dela? Polaridade. É a grande polaridade. Você vê que essa figura tem sempre uma polaridade. Vamos ver as polaridades então? Bom, antes da polaridade, vamos falar da mulher. Essa mulher, ela está com os olhos fechados, ela está com a Cabeça semicoberta, você não vê o cabelo dela, você não tá vendo o cabelo dela, ela está com os olhos fechados, ela simplesmente parece que não tá vendo nada, tá bem esquisito. Ela está aceitada, ela tá escondida. Aí vejo, não tem duas colunas? Também estão tampadas essas colunas. Tem um véu ali que está escondendo coisa. lá. Debaixo de onde ela está sentada tem um bicho escondido ali, não tem? Que é uma esfinge. Tem uma esfinge escondida. Ela é esquisita. Uma coluna é azul, outra coluna é vermelha. A mulher ela tem dois anéis na cabeça. Em cada anel, quantas bolinhas tem? Tem cinco também, que diz o aspecto dela, tá vendo? Por que, que tem cinco bolinhas? Cinco é cinco. E na polaridade dá dez. Ela rege a polaridade. Onde está a polaridade? Na esfinge, que é o monstro homem, o homem animal, que é uma figura de homem-animal, esfinge, se transformando no homem propriamente dito, no homem evoluído. Veja quanta dualidade tem aí. A dualidade está no anel, na cabeça, está na dualidade dos dois panos, que cobre a cabeça, do lado esquerdo e do lado direito, esses dois panos. Está nas duas cintas, está no X no peito, está nas duas chaves que ela segura na mão esquerda, está no livro, que é dual também. Ou seja, tem um símbolo do tal, esse símbolo. Do Yang e do Yin tem a luz e as trevas, o símbolo do tal. Está no piso, que é dual. Está no homem e na esfinge, que é dual. O que que representa o arcano 2? A própria polaridade. Quando eu entrar dentro do arcano 1, um, eu vou entrar no domínio. Eu sou domínio, eu sou mago. Eu faço qualquer negócio, como na 25 de março. Aqui, eu entro em que domínio? Não é o domínio dos quatro elementos, como o arcano 1. Um. Eu vou entrar no domínio da polaridade. Eu vou descobrir coisas ocultas. Que cor que está atrás dessa tela? É dourado. Essa tela é dourada por dentro, que está cobrindo as duas colunas. Quer dizer que tem coisa importante lá. É dourado. Ninguém coloca algo dourado onde ninguém vê, onde não tem importância. Então, a coisa importância está depois da coluna. O que que tem atrás dessa coluna, gente? As grandes verdades. E qual é a maior verdade do povo hebreu? Arca da Aliança. Aqui está a arca da aliança. Caramba, se tem a arca da aliança, se eu tenho duas colunas, o que, que tem? Escondido que ninguém pode ver, porque a arca da aliança ninguém deixava ver. Ficava no Sanctum Sanctorum, que é uma região fechada com cortinas aqui. Então, sabe o que é essa carta? É a carta do templo de Salomão. É a maior carta da maçonaria que nenhum maçom sabe. Por quê? É o templo maçônico isso daqui. Se você entra no templo maçônico, o piso não é preto e branco, xadrezinho. Não tem duas colunas JB, Jaquim e Borraz, JB. Não tem o trono onde senta a figura principal. Tá tudo ali. E não é na maçonaria que a gente transforma a esfinge no homem perfeito, cujo padrão é João Batista. Tá ali. Não tem a chave da maçonaria, os símbolos, os segredos que tá aqui. Não tem um livro que todo templo tem que ter na frente do grau mestre que é a Bíblia ou então qualquer outro livro que substitua a Bíblia livro sagrado tá aí então aqui nada mais é do que uma simbologia do próprio templo de Salomão do próprio templo maçônico se vocês quiserem entender o tarô, vocês peguem cada lâmina e leiam o Apocalipse correspondente. Eu falei do mago. Quer saber quem é o mago dos magos? Leiam Apocalipse 1. Vai falar que é Jesus, diz como é que ele é. Vai falar de Melquisedeque que está no trono. É o 1. Vai falar de Jesus. É, na mesma sequência. Não, não muda nada. Se vocês olharem no Apocalipse, qual é o Apocalipse 2? Fala das quatro igrejas. Está aqui a igreja, o templo. E ali tem as virtudes e os defeitos desta carta no Apocalipse. Ele te abre isso aqui. Se você olhar Apocalipse. Gente, não entendo, por que, que fala das sete igrejas? Porque quando Jesus apareceu no Apocalipse 1, junto com ele vieram sete candelabros, sete luzes. Fala, mas que luzes são essas? Que estrelas são essas? São sete estrelas ou sete luzes? Aí o anjo fala, o querubim fala lá de trás. São as sete igrejas. É Apocalipse 2. Estou aqui. Aí vem as sete igrejas, tem quatro nesta carta e três na outra, porque quatro são materiais e três são espirituais. Aí vem Esmirna, o Salmo 119 ou 118, depende se é católica ou protestante, vocês têm 22 divisões. É o salmo mais longo. Cada divisão tem uma letra hebraica que é o tarô. O salmo 118 é um resumo bíblico pelo salmo que é poder relacionado ao tarô no salmo 119 ou 118, depende da Bíblia, que é o mais comprido de todos. E o salmo 118 exatamente no meio divide a Bíblia em duas partes exatamente iguais. Tem um poder de divisão e esses preceitos estão aqui. Se você usar o salmo 118 ou 119, que é o mais longo, que tem também. Abre o tarô mas todas as lâminas. Ficou clara a dualidade nessa figura? Ficou claro que é uma figura de templo? Agora, o que, que nós somos? Nós não somos um templo? Nós não temos a coluna esquerda, que é Jaquim, e a coluna direita, Borraz? Isso aqui abre as duas têmporas que nós temos. O hemisfério esquerdo é irracional, é coluna J. O hemisfério direito é emocional. Que é sentido, sentimentos e emoções. O que, que é isso? São as emoções, que é B. J e B, J é mente e B emoção. Nós temos essas duas colunas dentro de nós. Dentro de nós, nós temos um tempo. Dentro de nós temos que trabalhar a polaridade. E dentro de nós, nós temos o prêmio, dentro da arca da aliança, que é o nosso próprio cérebro, que vai fazer a aliança com Deus. Que são os prêmios, as virtudes maiores. Essa figura lembra o templo, lembra a polaridade. Vamos analisar agora essa figura. O que, que ela tem no topo da cabeça? A lua representa a primeira polaridade. A lua em quarto crescente para cima, com dois bicos e a própria polaridade. Mais outra polaridade. O que mais que a gente vê aí? A gente vê no peito esse X aí branco, que é muito significativo. A gente vê que a capa vermelha está por fora. E ela diz que é importante porque tem franja dourada. Ela tem acabamento dourado por fora. E a roupa que ela tem é azul. O que, que ela tem que fazer essa figura? Se vestir de vermelho e jogar o azul para fora, que é o espiritual dela. Hoje o azul dela, que é espiritual, está no corpo dela. O que, que ela tem? O vermelho para fora. Ela tem que inverter isso daí. Ela tem que se vestir de vermelho e jogar o azul para fora. A perna também, como a figura 1, o azul sai do pescoço e vai puxando também. Não? O sapato dela está pisando numa almofada quadrada. Que a gente tem. E que cor que é o sapato dela? Preto também. Indicando que ainda ela não tem consciência da coisa. Mas ela está pisando o verde. Quer dizer o quê? Que a mulher tem poder sobre o verde, que é forrate. Pequeno simbolismo. Que é o poder espiritual sobre o verde no quaternário, que é forrate. E a gente tem aqui. A figura da esfinge. A esfinge, ela tem corpo de ser humano, tem seios de mulher, tem garras de leão, ancas de vaca ou de touro e asas de águia. Ela está meio estilizada. Aí. Mas ela está onde? Ela está por debaixo. Está nas trevas. Está na ignorância. Está debaixo do sagrado. Está debaixo do oculto. E ela levantou um pouquinho assim, pra gente ver que debaixo dela tem esfinge que deve ser enfrentada. Qual é o segredo dessa carta? Quando eu enfrentar essa esfinge que aqui está, quando eu resolver a esfinge, vai abrir. Abrir, então, aquele pano vai cair e eu vou enxergar o que tem lá dentro. Quem não me deixa ver o que, que tem lá dentro é a cobertura entre as colunas. E ela é o elemento que tem que ser transformado. E ela está olhando para onde? Está olhando para fora, está querendo sair de lá. Isso significa transformação. Agora, para ela ser transformada, ela vai ter que pisar onde? Na polaridade, que é o branco e o preto. O piso branco e negro é da polaridade. Nós temos sempre que ter o jogo polar entre o bem e o mal, o certo e o errado. Depois, essa mulher está segurando o livro. O livro está aberto com que dedo? Vocês têm que aprender a ler. Vejam tudo. Com o quarto dedo. Qual é o dedo que está abrindo o livro? É o quarto dedo. Você tem Mindinho, seu vizinho, pai de todos, fura e mata viola. É o seu vizinho. É o quarto dedo que ela está segurando lá. Que livro que é esse? É o livro dos destinos humanos. É o Câmapa. É os registros das vidas. É o livro do conhecimento. É o livro que fala no apocalipse. Se vocês pegar é o livro que todo mundo chorava que ninguém era digno de abrir e aí os querubins fala não tem o um digno que é o cordeiro de Deus ele que vai abrir vai tirar sete selos de cada selo vão sair sete anjos que vão tocar sete trombetas e cada trombeta é outro anjo que derruba uma das sete taças vocês têm sete igrejas sete estrelas vocês têm sete selos que fecham esse livro vocês têm sete trombetas tocadas por sete anjos e sete taças derramadas que são as pragas na humanidade por sete anjos das pragas. Aí tem todo o Apocalipse resumido. E esta é a chave do espiritual, que mostra a transformação do homem animal pela esfinge no ser evoluído. E esta figura é a segunda figura principal. A primeira é a papisa, que representa o poder religioso. E a outra esfinge significa a transformação, aquilo que deve ser transformado, que é a chave. O livro tem o símbolo do tal. E esse símbolo, onde que ele aparece? Ele aparece na pacoa. A pacoa é aquele hexágono que hoje o Feng Shui ou feng shui, ou feng shui utiliza, que é aquele octágono, tem quatro para cima, quatro para baixo, chama Baguá. O que que tem no meio do Baguá? Esse símbolo que é o tal. Só que esse símbolo não é parado, ele gira. Ele mostra a evolução. Ora é o ciclo de trevas, o ciclo de luz, ciclo de trevas, ciclo de luz. É de noite, é bem mal. Depois tem uma bolinha Escura no branco, uma bolinha branquinha no escuro. Significa, pelo tal, que o bem está dentro do mal e o mal está dentro do bem. E o taoísmo vem de tal. Existe Forri, que 5 mil anos antes de Cristo, ele andando no Rio Amarelo apareceu um dragão e na costa do dragão tinha a Pacoa, que é esse baguá que vocês conhecem né? hoje, que é o, o octágono, que tem quatro poderes materiais, quatro espirituais. E no centro tem o tal. E ele pesquisou isso a vida toda. E este grande ser, que depois foi Lao Tse, mestre Zé, que significa Zezinho, o que, que ele fez, o Lao Tse? Estudou tudo isso, pesquisou tudo isso e escreveu o Tao Te Ching, que é o livro sagrado do taoísmo. E o que, que diz? No início era o Tao. O tal se subdivide na polaridade que é Yang e Yin. Yang e Yin diz que o Yang está dentro de Yin, o Yin está para o Yang. O Yang evolui para o Yin, o Yin evolui para o Yang. O que vocês veem na evolução? Um está dentro do outro nessa forma de bolinha de tênis aí. Isso dá o livro da vida, o livro da polaridade. E esse daqui é a polaridade. Quando eu entro no conhecimento desse arcano, eu sei tudo sobre a polaridade. Qualquer coisa. o arcano da polaridade. É divino, terreno, espiritual, material, religião, não religião. Está tudo aqui. Qual é o outro símbolo importante que ele tem? A chave. Tem duas chaves. Uma chave branca e ela é branca e negra, tá vendo só? Que é que nem o piso, é a polaridade. Então, essa é a chave da polaridade. Tem chaves que abrem portas para o mal, chaves que abrem portas para o bem. Como tem duas chaves, tem a chave material, que é a branca, que não tem valor nenhum, e a chave que tem valor é a dourada. Quantos segredos tem a chave? Dois também. Olha lá, tem dois segredinhos na chave. Tem dois dentes só. Tem o um tico e o um teco. E ela é dourada. A chave branca, ela tem três formas, que é o compasso do filho, é a matéria, etc. E ela tem a dourada, é uma forma triangular. Pequeno detalhe, que aí já mostra que ela é superior. Qual das duas chaves é mais importante, a branca ou a dourada? Está na cara que é a dourada. É a que tem o símbolo triangular, que é mais caro do que a outra. Tem mais valor, é o triângulo. Pequenos simbolismos estão todo aí. O que, que isto me abre? Todo o processo da religiosidade, todo o processo da espiritualidade, todo o jogo da polaridade, toda a transformação do mal em bem, esse daqui é a chave mesmo do conhecimento. Uma das cartas que abre mais consciência é esta carta que aqui está. Todo maçom deveria levar essa carta pendurada no pescoço ou na testa para dizer que é maçom, porque é o templo dele, é ele. Isto aqui tem toda a maçonaria dentro dela, dentro dessa casa. Onde eu falei isso numa palestra aqui no Palácio Maçônico Central de São Paulo, o que assim. Aí que caiu a ficha, mas não sei se se interessaram pro tarô. Tem que levar a mulher lá. Mulher tem tarô no dia seguinte lá para tirar sorte, achar que o marido, a sogra, não sei o que lá.